Hello, hi, this is Antonio. I'm the coach of Pedro. Pedro Afonso is going to participate on 16.1. So let's go. 10 kilos plate, 2.5, 20 kilos bar. So that means it's actually 45 kilos total for the bar. 43 kilos is too easy. This is the distance. We start here. Several meters, 50. There you go. Okay. Pull up bar. This one here. Yeah. Let's do this here. Little timer is there. There you go. Aqui está a voz, o que está a dar a opção de estar? Thank you.
Tenha calma. Isso é leve, tens é que manter a calma. Rápido.
Mais um. Acaba a extensão a se mete. Bora! Isso! Três. Muito bem, bora! Vou começar aqui, agora é que é.
chama de filho. Bora lá. Só chama de filho. Vai. Bora. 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 Respira. Vai, siga! 5, 4, 3, 2, 1.